Suas próximas 24 horas. Vamos ver o que vai acontecer nas suas próximas 24 horas? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Eu sou o Cigano Igor. Opção 1, cristal verde. Opção 2, o cristal vermelho. Para você que escolheu o cristal verde, suas próximas 24 horas. Eu vejo nas próximas 24 horas alguém se arriscando a ter o início, tá? Com você, o encontro. Essa pessoa vem querendo um encontro com você e vai valer muito a pena esse encontro. Participe da nossa promoção de eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo. Opção 2, o cristal vermelho. Suas próximas 24 horas. Seu caminho se abrindo com alguém que você quer muito, tá? Uma pessoa oculta, uma pessoa que ninguém conhece. Algum segredo que você tem no amor. Vai dar certo aí, tá? Muita, mas muita paixão no ar. Gratidão, compartilha esse vídeo e deixa o seu like.